Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje eu vim trazer aqui para vocês uma produção de pares de tapete. Olha só, são cinco pares de tapete nesse modelo, que é o modelo oval, fácil e rápido, lá do canal Ateliê Lore em Crochê, o canal lá da Lorena. Tá, ela fez há poucos dias a videoaula desse tapete maravilhoso, gente, muito gostoso de fazer, tá? Bem rápido assim para estar tá fazendo. E você pode utilizar aí as sobras, tá? Como vocês podem ver aqui, eu utilizei três cores, inclusive essas aqui são as mesmas cores que a Lorena gravou a videoaula, porque eu achei muito bonita a combinação que ela fez de cru, verde jade e verde água, tá? Esse verde jade tá parecendo meio azulado aí para vocês, né? Mas como sempre, dá uma diferença aqui na câmera, mas é um verde jade bem bonito. Eu fiz a mesma quantidade de correntinhas que ela. A única modificação que eu fiz aqui lá no vídeo, ela dá a opção para tá aumentando aqui a quantidade de bloquinhos, né? Que a gente pode fazer aumentar de 4 em 4 correntinhas. Então lá ela começou com 35 e eu comecei aqui com 39. Eu acho que é, mas é isso, tá? Então, eu fiquei com um bloquinho a mais aqui, mas lá no vídeo ela explica certinho como que faz para aumentar ou para diminuir. E eu precisei estar aumentando, né? Porque sempre dá uma diferença nos meus tapetes. Das videoaulas, eu sempre tenho que estar fazendo alguma coisinha para deixar ele um pouco maior e ficou bem grande, tá? Eu acredito que se eu tivesse feito com os 35, como ela fez lá, também ia ficar num tamanho bom. Eu não vou estar pesando todos os pares, vou estar só mostrando para vocês, mas eu vou falar aqui uma média, assim, uma base, assim, de quanto eles ficaram pesando. Esse aqui, o parzinho, ficou pesando 677 gramas. Eu acredito que foi por causa do fio. Todos eles eu fiz com a mesma quantidade de carreiras, aumentei um bloquinho todos os cinco pares, tá? Fiz com a mesma quantidade de carreiras aqui que a Lauren faz, o mesmo bico. Só que esse aqui, no caso, era para eu passar o bico aqui no mesmo verde água como ela fez lá, mas o meu verde água não deu, então eu tive que passar aqui o biquinho no verde jade que eu tinha mais, tá? Que lá ela faz aqui, ó, já faz o bico inteirinho de uma cor só. É até mais fácil, né? Mais prático pra gente, mas o meu verde água acabou, então eu passei no verde jade. Foi a única diferença assim que eu fiz lá do modelo da Lorena, tá? Então, esse aqui foi o que ficou mais pesado, 677 gramas o parzinho, tá? Eles mediram de 75 por 50. Teve uns que ficaram menores, ficaram com 72, tá? Por 49, 48, mas essa foi a média, assim, de tamanho e de peso. O que ficou pesando menos, pesou 605 gramas. Gente, muito, muito econômico, tá? Eu consegui fazer quase três tapetes desse no dia, mesmo fazendo outras coisas, né? Como vocês sabem, nós somos artesãs e donas de casa, então temos outras atividades para fazer no decorrer do dia, mas mesmo assim eu consegui quase fazer três tapetes desse aqui no dia, tá? Eu acredito que se fosse para eu fazer só, né, o crochê, não tivesse que estar parando para fazer outras coisas, faria quatro tapetes assim tranquilamente, porque é muito rápido mesmo. Quem já fez aí pode falar aqui nos comentários, né? E quem não fez, eu recomendo, porque além de ser rápido, fácil, você poder utilizar suas sobrinhas, né? Eu já falei várias vezes aqui, não gosto de trabalhar com sobras, mas nesse modelo aqui caiu super bem. Vocês vão ver aqui as outras cores que eu fiz. Ficou uma combinação assim muito legal. E eu gostei bastante. Quero fazer a passadeira também. Até tem uns aqui embaixo que eu vou falar para vocês que eu tenho mais da cor, né, que eu fiz. Então dá até para fazer a passadeira e fazer um jogo de cozinha. Não sei ainda se eu vou fazer nessas cores aqui. Esse verde eu não tenho mais o verde água aberto, né? Como vocês sabem, eu tô eliminando meus cones abertos, as minhas sobrinhas. Então eu não quero abrir. Eu tenho dois verde água fechado, mas eu quero eliminar tudo que eu tenho já aberto para depois abrir cones novos. Então, esse aqui é o cru verde jade com verde água, tá? Ó, os dois tapetinhos eu vou colocando ali na frente pra ir mostrando. Esse aqui ficou maravilhoso, gente. Coisa mais linda. Eu usei aqui o cru, um rosa, que era pra ser um rosa bebê, mas na verdade o rosa bebê é essa outra cor aqui, a cor do bico.
Esse aqui é tipo um rosa chá, tá? Eu usei uma sobrinha que eu tinha. Tudo aqui é sobrinha, gente. O único que não era sobrinha, que tinha bastante, é o cru, que eu usei na maioria das bases, né? E para fazer esses outros detalhes aqui, tá? Mas as outras é sobrinha mesmo. Principalmente esses dois tons de rosa aqui, tá? Então, eu fiz na mesma sequência de cores que a Lauren faz lá, né? Ela faz a base aqui no cru, daí faz uma carreirinha de bloquinhos. Depois, eu fiz três aqui com a segunda cor, depois duas no cru, depois mais duas no rosa, que foi a primeira cor que eu coloquei aqui, e o bico no rosa bebê. Gente, é muito lindo esse modelo e muito rápido mesmo, tá? Olha só, aqui está o outro. Ainda tá cheio de fiapinho aqui dos arremates. Então, eu vou passar pra cá. Esse aqui, ó. Os próximos três pares, gente, vocês vão ver muito roxo com lilás aqui. Porque eu tenho desse aqui, o cone que tava aberto, ele era bastante. Não era uma sobrinha, tá? Era bastante roxo. É um roxo que não veio tão legal, ó. Tem umas pluminhas vermelhas. Eu tive que ir crochetando e meio que limpando o barbante, mas deu muito certo, né? Eu preciso aproveitar. E eu ainda tenho mais um cone desse aqui fechado, desse roxo, que não tá tão legal. É da Amazônia São João. Quando eu fiz o vídeo da compra, eu falei no vídeo que ele tinha vindo muito feio, né? Mas eu comprei, paguei e eu preciso usar. Então, eu vou estar investindo nesses parzinhos aqui. Só que o lilás já não tenho muito. O lilás é do Ponta Firme, tá? Mas eu vou dar um jeito, vou ver se eu faço passadeira com esse roxo. O lilás ainda acho que dá para fazer uma ou duas passadeiras, né? Para mim fazer só os detalhes, eu acho que vai dar. Então, esses três parzinhos eu fiz combinações com roxo, só que combinações diferentes, tá? Porque eu também quero mostrar para vocês que dá para vocês mudar bastante assim a disposição das cores e fica um tapete completamente diferente. Desculpa. Esse aqui eu fiz no degradê, ó, como vocês podem ver. Comecei com o cru, daí eu fiz três carreirinhas de bloquinhos no cru. Fiz uma, duas, três, quatro, cinco carreirinhas no lilás, mais duas no roxo e a carreira de pontos altos. A mesma quantidade de carreira, gente. Eu só mudei a disposição das cores, como vocês podem ver, né? Aquele outros ali, ó, eles ficaram tipo listrado, né? E esse aqui já ficou um degradê. Esse aqui ficou pesando 605 gramas, gente. Super, super econômico, tá? Agora, eu já mudei aqui, ó. Já fiz diferente. Olha só. Aqui, eu já comecei a base com o lilás, tá? E já fica aparecendo um outro tapete. Já fica completamente diferente. Deixa eu tentar colocar ele perto aqui. Olha só. Eles ficam bem diferentes. E é o mesmo modelo, mesma quantidade de carreiras, de pontos e tudo. E olha. Então, dá pra brincar bastante aí com as cores. Eu gostei muito de fazer. Tanto que eu fiz cinco pares, né? Ó, aqui tá o outro. E temos esse aqui também, ó. Que também é diferente. Vamos pôr perto pra vocês verem também, ó. Olha só. Esse aqui eu já fiz a base no cru. Já fiz a mesma sequência do verde e do rosa, tá? Ali eu fiz a base lilás. Aqui eu fiz a base no cru. Aqui eu segui exatamente como a Lauren faz lá na hora de trocar as cores. A mesma quantidade que ela usou nas carreiras, eu usei aqui também, olha só. Só que esse aqui eu finalizei com o bico lilás, né? E esse aqui e o degradê com o bico roxo. Então, para vocês verem como que dá para fazer assim combinações incríveis. Dá para fazer o degradê invertido, que eu tô pensando em fazer, como eu tenho bastante desse roxo. Começar aqui com o roxo, aí colocar o lilás e finalizar com o cru. Ah, não me agrada muito a ideia de finalizar o bico com o cru, né? Porque suja muito, mas não sei. Mas dá para fazer assim também, tanto com essas cores como com outras cores, tá? Então, eu fiz cinco pares. Tô pensando agora em fazer a passadeira, pegar um desses pares aqui que eu usei o roxo e o lilás, né? E fazer a passadeira na mesma sequência. Porque, como eu disse, né? Eu tenho bastante desse roxo aqui ainda. Né, o lilás eu não tenho muito, mas acredito que dá aí umas duas passadeiras. Pelo menos uma eu tenho certeza. E como eu não tenho jogos de passadeira, eu vou estar fazendo uma passadeira com essa combinação de cores aqui. Uma pena que eu não consigo fazer do verde e nem do rosa. O verde ficou incrível, gente.
Eu acho que é o meu preferido. Não sei se é porque quando eu vi o vídeo que a Lorena fez, até vou colocar ele aqui em cima. Quando eu vi o vídeo que a Lorena fez com essas cores, eu já fiquei assim apaixonada. E olha que eu não costumo trabalhar muito com tons de verde, né? Mas essa combinação ficou maravilhosa. É uma pena que se fosse para eu fazer a passadeira, eu teria que abrir aqui o verde água, né? E eu não quero, gente, mexer nos meus cones fechados. Eu quero eliminar, porque eu tenho muita coisa aberta, muita sobra, muito cone. Assim, com mais da metade de barbante. Então, eu quero acabar com eles, né? E depois eu abro os cones novos. Mas se até lá eu não vender esse parzinho, eu ainda faço a passadeira dele, porque ele tá muito lindo e é um modelo que eu recomendo muito, tá? Eu vou estar vendendo este parzinho aqui a R$ 50, tá? R$ 25 cada tapete, que para mim está ótimo. Como vocês viram, ele é super econômico. O que ficou mais pesado foi esse, né? Que ficou 777 gramas, mais ou menos, aproximadamente, né? E o mais leve ficou 600, 700. Não, gente, calma, falei tudo errado. 677, não 700, eu acho que eu falei isso, né? 677 gramas. Eu vou até deixar escrito aqui na hora de digitar o vídeo, aqui na tela para vocês o peso. 677, e o mais leve, que foi o de degradê de roxo, que ficou 605, assim, mega econômico. Um que ficou mais pesadinho e o outro ficou mais leve, então a gente acaba que meio que equilibrando ali. E eu não vou ter prejuízo nenhum vendendo esse parzinho aqui a R$ 50. Para mim está ótimo, tá? E eu recomendo muito que vocês façam esse modelinho aqui para estar vendendo nesse preço mais acessível. E como a Lauren falou lá no vídeo dela, né, no vídeo de apresentação do tapete, esse modelo aqui pode alavancar as suas vendas. Então, eu recomendo assim bastante, ok? Então é isso, meu povo. Espero muito que vocês tenham gostado da minha produção. Temos 10 tapetinhos aqui, né? Se eu vender os 5 pares a R$ 50, são R$ 250, onde eu utilizei sobras, utilizei cones abertos, cones que provavelmente já recebi por eles, já fiz encomenda, já fiz outras pronta entrega que eu já vendi. Então, para mim, tá um valor bem bacana assim, tá? E é isso. Fiquem todos com Deus, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!